E aí pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui com um repetidor de sinal Wi-Fi, o AC750 RE200 da TP-Link. Se você está pensando em como aumentar o sinal em áreas inacessíveis ou difíceis de caminhar na sua casa, esse daqui pode ser uma excelente opção para você. Ele tem um baixo custo, em torno de 160, R$ 180, você vai encontrar este repetidor. Porém, isso pode variar, é claro, dependendo da data que você está assistindo esse vídeo. Pode estar um pouquinho mais caro, um pouquinho mais barato. Vamos falar aqui sobre esse repetidor, mas antes eu vou pedir para você. Não é inscrito ainda? Já clica aí no se inscrever. Dá aquele like porque ajuda demais a trazer conteúdos como esse aqui para o canal. Especificações do RE200. Temos aqui um repetidor que trabalha com dual band na rede de 5 GHz, podendo chegar até 433 MB. Na rede de 2.4 até 300 MB. Lembrando que 5 GHz tem um menor alcance, tem maior velocidade. 2.4 ela vai ter um maior alcance, vai se expandir mais, vai cobrir uma área maior, porém vai ter uma menor velocidade, tá? Falando sobre a porta de internet que vem aqui no RE200, ela é uma porta apenas mega, tá? Não é uma porta giga. Então se você tem uma internet contratada e caso esse repetidor ultrapasse aqui os 100 MB na parte do Wi-Fi, na parte aqui de porta de internet, é uma porta RJ45, você não vai alcançar esses valores, você vai ter uma perca. Então é importante aí que se você tem uma internet acima de 100 e você pretende fazer uma repetição e não quer perder aí nada do que você está contratando, é preciso ver um outro equipamento com porta gigas. E eu vou abrir aqui a caixinha e já continua falando sobre as especificações dele. Vamos tirar esse plastiquinho aqui. Aqui ó, temos uma proteção, você vai retirar aqui, não tem, tem sim, tem um manualzinho aqui ó, guia de instalação e mais um papelzinho aqui com, não sei, não vou ler isso aqui. E aqui olha só, esse aqui é um repetidor, ele é bem pequenininho, tá? Isso aqui é um ponto positivo, ele pode ficar ali escondidinho, disfarçado aí na sua casa e não vem cabinho de internet nesse como vem nos roteadores, tá? É só o repetidor mesmo. Vamos abrir ele aqui, a gente já fala sobre as outras especificações. Ó, ele é bem básico, não tem nada de novidade, alguns LEDs aqui para indicar, a gente vai falar sobre ele mais na frente. 5 GHz, 2.4, aqui um LED do Wi-Fi, do cabo de rede, botão liga e desliga, e aqui o botãozinho aqui WPS, é legal, né? Bom, aqui na parte do cabo, você tem o cabo RJ45 e logo aqui você tem o botão de reset, tá? Agora vamos entender um pouquinho como é que funciona esses LEDs aqui do RE200. Ele tem um conjunto aqui de 6 LEDs, tá? Porque esse WPS também tem uma luzinha aqui que fica piscando, enfim, tem algumas situações. E vamos começar aqui pelo de 5 GHz. Essas informações, lembrando, tá no guia, tá? Você comprou, vai ter tudo isso no guia. A TP-Link detalha bem isso daí. Mas só pra gente ter informação aqui, a de 5 GHz, quando ela está acesa, quer dizer que o seu repetidor RE200 está conectado lá no seu roteador principal com a rede de 5 GHz. Está desligado, não está conectado. Isso também acontece na rede 2.4, tá? Ela está ligada, quer dizer que está conectada através da rede 2.4 lá no seu roteador principal. Já na parte aqui dessa informação aqui do Wi-Fi, ele tem três situações. Quando ele está com verde fixo, quer dizer que o seu repetidor está conectado com o seu roteador principal e a qualidade do sinal está ok, tá? Agora, se ele estiver aceso em vermelho, quer dizer que o sinal não está legal, você precisa colocar mais próximo do seu roteador principal. No LED aqui da conexão cabeada, é quando você conecta um cabinho de internet aqui, ele tem só duas situações também. Está verdinho quer dizer que a conexão está ligada, está ok. Está apagado quer dizer que não tem nenhum cabo conectado ou o dispositivo que está conectado aqui não está ligado, né? Na parte aqui do botão Power, ele tem duas situações. Uma é quando ele está ligado e desligado, né? Está ligado, está verdinho, está desligado, está apagado. E a outra é quando ele está piscando. Isso quer dizer que tem atualização de firmware. Então, quando estiver nessa situação, não desligue o seu repetidor porque você pode ter problemas. Já na parte aqui do WPS, ele tem três situações. A primeira é ligado, né? Vai estar com o verdinho aceso, conexão estabelecida. Piscando, a conexão está em progresso. E desligado quer dizer que a conexão foi estabelecida ou deu algum erro depois de 5 minutos. Ele vai e apaga, certo? E agora, pessoal, vamos começar aqui o processo de configuração. Peguei aqui minha fonte master para conseguir mostrar melhor para vocês. Vou ligar aqui o meu extensor RE200. Vou colocar aqui na extensão.
E vou esperar ele ligar e ficar com o LED aqui do power aceso fixo. Ele tem que estar assim. Ficou assim. Nós vamos para o próximo passo. Eu vou mostrar aqui o método de configuração pelo WPS, que é o mais rápido, mais fácil, certo? E agora eu vou lá no roteador da minha operadora, no modem da minha operadora, e vou pressionar o WPS lá. Você fala, ah, mas eu não tenho o WPS no meu modem, no meu roteador, não tem nada disso. Você consegue fazer a configuração através do aplicativo da TP-Link, o Tether, e também consegue fazer acessando diretamente o extensor, conectando na rede Wi-Fi dele, acessando lá o endereço TP-Link ou o IP do extensor, que é o final 0254, 92680254. Se você quiser configurar nos outros métodos, deixa abaixo aí no comentário que mais na frente eu posso fazer um vídeo sobre isso. Agora vamos descer lá no modem. Ele está ligado, o LED aqui já está aceso de forma fixa. Eu posso pressionar o WPS lá no roteador da minha operadora e a gente já volta para cá. E aqui, pessoal, esse aqui é o meu roteador, eu uso a LiveTeam. E se você tem um roteador parecido com esse, o botão WPS fica aqui do lado, tá? Você pressiona ele uma vez. Se a gente virar aqui o roteador, olha só. Ele começou a piscar esse LED aqui, ó. Esse LED que está piscando em vermelho aqui é do WPS. Eu posso subir lá e agora pressionar o botão do extensor. E aqui de volta no extensor, o que eu vou fazer é simplesmente pressionar aqui por um segundo o botão do WPS. Ele vai começar a piscar, eu vou puxar mais para cá porque o sinal não é tão bom aqui em cima. E vou aguardar aqui ele fazer a sincronização. E aqui, pessoal, depois que ele termina a sincronização, esse é o resultado final. Ele vai ficar aqui com esse LED aceso por alguns minutos. Vai ficar aqui com o Wi-Fi, o número está em vermelho porque a qualidade do sinal aqui não é legal. Eu posso retirar agora que ele está configurado. Conectar numa tomada mais próxima lá do roteador, um campo ali intermediário onde chega uma boa qualidade e onde ele possa estender o sinal para onde não chegava antes. E aqui, um tempinho depois, ele apaga o botão WPS e ele vai ficar dessa maneira. Se eu desligar e conectar em outra tomada, ele vai funcionar normalmente. E é isso, pessoal. Essa foi a etapa de configuração do seu RE200, bem rápido e prática, né? Lembrando que esse repetidor ele é compatível com a tecnologia OneMesh. E eu vou fazer um vídeo do canal mostrando como que você faz a configuração dos dois, tá? A conexão do ArcGIS-C6 e o RE200. Se você quer configurar uma rede OneMesh na sua casa, vê se vale a pena, se os custos compensam, fica ligado no canal, se inscreve e ativa as notificações porque não vai demorar para sair, tá? Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Um abraço e até o próximo vídeo.